aí, pessoal, aqui foi o Lige, galera, sem mais vídeo, vai dar vocês também aqui para jogar um jogo de celular chamado Brain Out, Fora do Sério, mano, que seria mais ou menos um jogo de perguntas e respostas aí, um jogo de difícil aí, pra gente desenvolver nossa mentalidade, pra desenvolver nosso QI, testar nosso QI aí, vai ser muito insano, e eu já quero pedir pra vocês deixar o like no vídeo, se inscrever no canal se você tá aqui pela primeira vez, ou se você assiste os vídeos não é inscrito ainda, não vacila, se inscreve no canal, vamos tentar bater 300 mil inscritos aí até o meio do ano, velho, essa é uma meta muito épica a gente bater aí até o final desse ano, meio do ano, ia ser muito foda de bater 300 mil inscritos. E vamos lá pro jogo agora, lembrando que ele é gratuito e tá disponível aí na Apple Store, valeu? Então, bora pro vídeo agora. Beleza, galera, tamo aqui dentro do jogo agora, o jogo de perguntas e respostas, vamos ver como é que a gente vai mandar. Tamo no level 1 aqui, esse level eu já fiz, que eu abri o jogo, eu já testei. Mas é basicamente encontrar a fruta maior. Aqui a gente tem uma melancia, uma banana, um morango, uma maçã, claramente vai ser a melancia. Isso aqui foi fácil, easy. Vamos pra próxima. Também tem essas chaves aqui. Essas chaves eu acho que a gente pode usar pra poder, tipo, se a gente errar, a gente fazer de novo. Quantos patos usar? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse aqui não é um pato, não. Né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse aqui é um pinto. Não é? Olha lá o bico, é. É, olha lá. Jogo safado. 9 aí, ó. Que fofo, que fofo. Obrigado. Quem é o mais alto? Eita, quem é mais alto? Tem um sol aqui também. Seria, quem é maior seria a girafa, mas quem tá mais alto seria o sol. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Seria, quem é maior seria a girafa, mas... Seria, quem é maior seria a girafa, mas... Seria, quem é maior seria a girafa, mas... Caraca, e agora? Eu vou no sol. Quem é mais alto? Quem é o mais alto? Acertei, velho. Nice, mano, esperto. Você consegue descobrir qual é, qual é o diferente? Diferente, mano? Vamos ver, deve ser pelos carocinhos, mano. Caraca. Caraca, isso aqui tá difícil. Pera, isso aqui tá... Meu Deus. Meu Deus. Calma. Não, deve ter uma coisa diferente. Ó, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Opa. Não. Calma. Eita porra. Caraca, agora lascou. Mano do céu, socorro. Caraca, isso aqui tá muito difícil. Mano, eu vou travar na quarta fase. Eu vou travar na quarta fase? Caraca, mano, eu sou muito burro, eu não percebi. Calma, velho. A gente tem uma melancia. A gente pode ver um branquinho aqui e o vermelhinho. A gente pode usar esse aqui como base. Pra ver se tá diferente. Não tá, tipo, tudo igual, velho, ó. Tudo perto do branco. Nossa, velho, que difícil, mano. Meu Deus. Caraca, lascou muito. Nossa, vou ter que chutar. Eu vou ter que chutar, velho. Sério, eu não consigo identificar qual a diferença entre eles. Sério, se alguém achou aí, me explique aí, porque eu não consegui. Eu vou chutar, velho. Eu vou chutar. Caraca, eu não sei nem qual chutar. Acho que é mais estranho. Vou chutar nesse aqui. Esse aqui parece estar um pouco diferente. Errei. Caralho. E agora? Eu posso errar quantos vezes será? Caralho, nenhum desses dois. Meu Deus, velho. Qual será? Será que eu posso ir chutando em todos? Também não é. Não, deles é diferente. Que? Você consegue saber qual é o diferente? Que isso? Tem como arrastar eles. Ah, velho. Nem lá. Olha isso. Tinha um aqui embaixo, velho.
Dá pra... Ah, nem lá... Não, mano. Eu fiquei meio ano pensando, tinha um embar... Meu Deus, velho. Eu não sabia dessa. Crie um retângulo. Eita. Como eu vou criar um retângulo? Moleque, calma aí. Tá, eu vi que agora eu posso manipular as imagens. Encaixa aqui assim. Calma. Ah, já consegui. Aí a gente vai. Ou a gente talvez não vai. Talvez. Não tem como girar, né, velho? Não, calma. Deixa eu deixar a estrela escondida. Talvez eu deixar assim. Eu não consigo alternar a ordem entre eles, né? Por jeito, não. É, esse aqui eu não consigo botar embaixo desse. Nossa, agora vai ser complicado. Calma. Meu Deus, deixa eu ficar fechado aqui, velho. Só como é que vai fechar? Nossa, que esse aqui é muita coisa pra minha cabeça. Meu Deus, calma. Não, mas não é possível, mano. Socorro, como você faz isso? Calma, isso aqui é questão lógica. Nossa, muito lógico pra mim. Tá, mas já tem uma metade aqui. Faço assim. Isso aqui completando aqui. Mas não vai dar. Véi, acho que isso aqui tem que completar aqui, velho. Será que não? Não tem como girar. Quê? No! Velho, eu tava olhando na internet, tipo, retângulos, velho. Aí, tipo, eu voltei pro jogo, tipo, eu peguei, arrastei pro lado sem querer e eu passei. Mano, tem muito sentido porque aqui tu fechou aqui, velho, e fica um retângulo. Meu Deus, velho, eu não boto fé nisso, não. Tá, a gente passou uma cagada. Nossa, agora ferrou. Quantos triângulos existem em um pentagrama? Triângulos. Tem um triângulo aqui, a gente pode ver. Tem um triângulo. Tem dois. Eita, velho. Será que tem mais? Calma. Eu consigo ver dois, velho. Mas se a gente for contar três, quatro... Esse aqui seria um... Vou chutar seis, velho. Se eu tiver errado... Não. Então vou chutar quatro. Caraca, nenhum. Calma. Não é possível. Ah, tá. É, são mais. São mais. É um, dois, aí vem três, quatro, aí cinco, seis, sete, oito. São oito. Não são oito! Que? Calma. Nove, dez, são dez. Nossa, não são dez, calma, eu tô imaginando assim agora. Calma, aí se você for imaginar tipo, que é três vezes, seria onze. Onze, seria onze então. Aê, acertei. Meu Deus! Caraca, o bom desse jogo é que você pode errar nele. Eu não sei pra que serve as chaves. Descubra o maior fogo. O maior? Opa. Opa! Aê! Nossa, na sorte. Na sorte, moleque. Qual o número sob o carro estacionado? Tá. Aqui a gente tem... Nossa, matemática. Ferrou. Calma. Nossa, agora fodeu muito. Porque aqui, ó. 8, 15, 27. Aqui tá 20. Nossa. Nossa, nossa, nossa. Tá, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 7. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 12. 7 pra 12. Cara, de 7 pra 12. Vou ter que abrir a calculadora. Calculadora. De 7 pra 12.
E depois pra 20. São 7. Então seria, será que seria 12? Não, calma. Tem diferença de 7 pra cá. Será que teria diferença de 12? Será que seria então 27 mais 12 daria. Caraca, eu sou ruim em matemática, tá, galera? Eu sou horroroso! Daria 39. Será que é 39, velho? Vou chutar 39, mano. 39, será que seria isso? Mas não tem sentido depois ter 20, mano. Caraca! Caraca, eu não sei. Meu Deus. Mano, que jogo filha da mãe. Que jogo filha da mãe, velho. Não tem sentido nenhum, mano. Você pode puxar o carro e descobrir. Mano, que jogo filha da mãe. Meu Deus, mano, que ódio. Nossa, que jogo safado, velho. Nossa, que jogo safado. Qual nota você daria para este jogo? 9. Tem como dar 9, não? Que nota? Marcas completas. Ah, tá. Eu avaliei o jogo sem querer. Beleza. Acorde a coruja. Acorda, minha filha. Acorda, minha filha. Acorda, acorda. Eu consigo mexer aqui. Não consigo mexer nada. Caraca, eu não acordo essa coruja safada. Acorda! Olha o sol aqui, olha o sol, acorda, vamos acordar, já tá de tarde, mano. Porra, meu. Tem que deixar de noite. É. Os corujas acordam de noite, né? Então eu tenho que esconder o sol. Aê! É verdade, é uma coruja, animal. Coruja acorda de noite. 1 mais 2, 22. 1 mais 2, 21. 36, tá. Então aqui seria 54. Né? Entrar. 54. Por favor. Por favor. Ainda pediu por favor. 54. Mano, como não é 54? Mano do céu. 1 mais 2 igual a 21. Deixa eu fazer uma conta louca na cabeça. 1 mais 2 igual a 21. 1 mais 2, 21. Mano do céu, meu Deus do céu, que jogo safado. Calma, calculadora de novo. Vamos ver se tem uma coisa com 43 menos 36. 7. Não tem nada a ver. Mano, eu não sei, velho. Socorro! O que é que essa chave faz? Qual é a resposta para 4 mais 5? São 9. Dicas. Tá, a chave me dá a dica. Qual é a resposta para 4 mais 5? São 9. 9, é isso? Por que 9? Por que 9? Por quê? Por que os outros era tudo assim? Mano, eu não entendo, velho. Agora a gente descobriu o que a chave faz também, mas, velho, sério, eu não entendi isso aqui. Por favor, alguém deixa aí, por favor, que eu não entendi essa aqui nem fodendo. Beleza, TikTok. Toque nas frutas da esquerda para a direita e depois toque no hexágono, círculo e retângulo. Tocar nas frutas da esquerda para a direita e depois toque no hexágono, no círculo e no retângulo. Hexágono.
círculo, retângulo. Caralho, TikTok, aí não, velho. What the fuck, mano? Tá, eu vou fazer só mais esse aqui porque eu não tô aguentando mais essas propagandas, velho. Depois de jogar muito tempo fica cheio de propaganda aqui. Você precisa vencer o jogo. Eita, fodeu. Tá. Eu jogo aqui. Ela vai vencer sempre. Não tem como vencer ela. Não tem como vencer ela. Como é que eu vou vencer ela? Não tem como. Dó nenhuma. Qual a pegadinha? Ah, não, mas pegadinha! Não tem como eu vencer. Mano, é sério, que ódio esse jogo, mano. Que jogo infernal, velho. Como é que eu vou vencer isso, mano? Não tem como vencer isso, velho. É impossível, mano. A mina já me deu velha. Não tem como, mano. Não tem como, sério. Deixa eu... Velho, eu vou... Não, não tem como. Não tem como. Dá uma pegadinha. Eu vou rasgar o jogo. Cadê? Tem como rasgar ele? Pegar o jogo, rasgar, jogar no lixo? Deus, velho. Como é que eu faço isso, mano? Galera, sério, eu tô aqui há meio ano, eu já cliquei em tudo e eu vou ter que usar a dica, velho. Essa aqui eu vou ter que usar a dica. Use seus dois dedos para preencher... Caô, velho. Tem que apertar ao mesmo tempo! Como é que eu vou apertar ao mesmo tempo? Eu tô no emulador, velho. Ah, não vou conseguir fazer isso aqui. Tem que usar os dois... Ó, usar os dois dedos para preencher o ao mesmo tempo. Muito rápido. Não sou tão rápido pra isso. Não sou tão rápido pra isso. Se eu cair no meio. Buga, buga. Eu não consigo! Ah, mano, desisto dessa merda aqui, não aguento mais, velho. Acabou o vídeo, é isso aí, velho. Esse jogo aqui me deixou estressadíssimo, mano. Pelo amor de Deus, que jogo otário, pelo amor de Deus. Velho, o segredo aqui é apertar com os dois botões, mas não tem como que eu tô no mal. Eu já tentei mil anos aqui, dá uma bugada aqui, não consigo. Valeu? Mas depois, se vocês quiserem, eu trago esse jogo aqui, continuação dele pelo celular. Apesar de eu ter odiado, mas é legal, é divertido, mas me deu um ódio, eu tô muito puto agora. E enfim, velho, espero ter gostado do vídeo. Se gostou, já sabe, deixa o likezão no vídeo aí. Lembrando que tem vídeo GTA às 3h30 e vídeo mobile sempre às 7h30 da noite. Valeu? Tamo junto, galera, é isso aí. Beijo, abraço, valeu, até mais e... Fui! Jogo do inferno, mano! Falou, fui!